E aí, rapaziada, hoje eu vou mostrar pra vocês como que se transforma um switch Otemo Blue em um switch Otemo Blue modificado para Red. Eu vou mostrar pra vocês aqui como que eu fiz isso. Bom, de materiais vocês vão precisar de um abridor de switch, uma chave de fenda fininha, uma lixa também, daquelas de unha normalzinha, acho que qualquer uma serve mesmo. E também alguma coisa para você travar a pecinha do switch. Um elástico, uma borracha de escola, ou como eu tô usando, um tubo de cola quente. Que eu simplesmente cortei ele uma bolinha assim, ó. Eu fiz uma bolinha dele. Aí eu cortei a bolinha no meio, assim, ó, uma meia lua. E eu fiz uma tirinha e fui cortando um monte de quadradinho, até ficar mais ou menos assim, ó. Os quadradinhos bem pequenininhos. Pra poder travar o switch, certo? Bom, vamos lá. Primeiro vamos abrir o switch aqui, né? Pronto, o switch abriu já. Aí vocês vão tirar a parte de cima do switch. E o que a gente vai mexer no switch é essa pecinha aqui, ó. O nome dela é stem. Tá vendo que ela tem essa pecinha de plástico branco aqui, ó, que fica se movendo? Essa pecinha aqui é o que faz o barulho do switch azul, o clique-clique. Ou seja, a gente vai deixar ela travada nessa posição aqui, ó, para não ter mais o barulho do clique. E para tirar a sensação tátil do switch, a gente vai estar lixando as perninhas do switch aqui, ó. Eu não sei se vocês estão conseguindo enxergar, mas nessa pecinha branca, nessas duas perninhas brancas que tem aqui, ó, no stem, no switch, aqui e aqui, ele tem um certo relevinho aqui, sabe? E a gente vai lixar isso aqui, assim, dá pra enxergar. A gente vai lixar essas perninhas para deixar ela totalmente reta, para deixar ele linear, sem a sensação tátil. Bom, vamos lá. Primeiro eu vou começar lixando essas perninhas aqui, vou deixar elas retas. Aí você pega a sua lixa. Opa, deixa eu focar aqui. Aí você pega a sua lixa na parte mais lisinha, tem a parte mais áspera e a parte mais lisinha. Eu costumo usar a parte mais lisinha. Aí você vai posicionar as perninhas do switch na lixa e vai simplesmente lixar. Mas lembra que você tem que lixar as perninhas do switch, hein? Não lixa muito pra cá não, na pecinha azul. Você lixa as perninhas do switch. Pronto. Aí você vê se ele ficou reto mais ou menos. Ó, o meu dá pra dar mais uma lixadinha aqui nessa perninha, não ficou muito bom não. Tem que ficar retinho. Deixa eu focar aqui. O celular não tá com o foco automático ligado. Ó, agora sim. Parece que já ficou bem mais retinho as perninhas, tá vendo? Ó, não tem mais aquele relevo. Isso aqui já vai tirar a sensação tátil do switch, de quando você clica ele. Agora eu vou mostrar pra vocês como que trava essa perninha aqui para ele perder o som do switch azul também. Você vai pegar aquelas borrachinhas que você cortou bem pequenininho. Lembra que você cortou aqui, ó, o quadradinho aqui, ó. Eu cortei o quadradinho aqui. Aí o que eu vou fazer? Eu vou encaixar ela bem aqui nessa partezinha aqui, ó. Entre a parte azul e a parte branca do switch aqui, certo? Eu vou encaixar a borrachinha aqui dentro, de uma forma que essa parte aqui, ó, ela não vai conseguir subir mais. Ela vai ficar presa desse jeito aqui, ela vai ficar presa. O que eu faço? Eu coloco aqui, ó. Eu coloco a borrachinha aqui. Aí eu pego a minha chave de fenda bem fininha e vou tentando forçar ela lá pra dentro, dessa maneira aqui, ó. É um pouco difícil, às vezes essa borrachinha escapa, pula, mas é normal, tem que ir tentando forçar ela lá pra dentro, ó. Ó, esse lado eu consegui, já pode ver que ficou um pouco mais presinho. Mas não ficou como eu queria, então eu vou pegar mais um pedacinho
Eu vou colocar mais um pedacinho desse lado aqui pra poder prender melhor. Ó, encaixou a borrachinha aqui direitinho, tá vendo? Deixa eu tentar focar aqui. Esse lado é muito bom. Aí você vem com essa chavinha de fenda, ó, e força lá pra dentro a borrachinha. Agora vamos ver se ela ficou mais presinha, ó. Esse lado tá preso já, mas o outro ainda tá se movendo. Então a gente gira. Pega mais um quadradinho daqueles. E vamos colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui. E vamos jogar lá pra dentro também desse lado. Pra deixar os dois lados travados. Isso aqui, galera. Isso aqui às vezes eu demoro alguns minutos pra conseguir empurrar essa partezinha lá pra dentro. Às vezes fica escapando, fica caindo. Ó, ainda tá mexendo um pouquinho aqui. Eu vou pegar mais um pedacinho pequenininho pra colocar desse lado. Aqui, ó. Bem pequenininho. E empurra pra dentro. Pronto. Agora vocês podem ver, ó. Eu tô tentando puxar a parte branca, ela não se mexe. Tá bem presinha, certo? Agora que você já lixou as perninhas do switch e deixou elas retinhas e travou a pecinha branca na azul, a gente vai montar o switch de novo. Mas aí para montar o switch tem um segredinho, ó. As perninhas do switch, tá vendo as perninhas que a gente raspou, essas perninhas grandinhas? Ela vai ficar virada pro mesmo lado que os contatos na parte de baixo do switch. Tá vendo o contato aqui de cobre? Aqui, ó. Essas perninhas vão ficar viradas lá pros contatos. Que é ele que vai empurrar o contato um no outro aqui no cobre. E vai fazer a ligação e vai acionar o switch. A gente pega a parte de cima. Lembrando que essa partezinha vazada na parte transparente aqui, ó, ela vai junto com a outra parte vazada do switch. Esse é o lado certo de se encaixar. Aí você pega, coloca por cima e tenta encaixar os dois lados assim, ó. Eu não sei se vocês escutaram, ele fez dois estralinhos. Ele fixou esse lado, as travinhas desse lado, e as travinhas desse lado também fixaram. E tá pronto. O switch já ficou linear. E tá sem o sonzinho dele. Encaixa no teclado aí da jeito certo. Coloca a tecla. Pronto. Olha a diferença. Olha a diferença do G pra tecla de baixo. Escuta. E é isso aí, rapaziada. É dessa forma como eu transformei o meu switch Altemo azul em um red.